Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
imagens sagradas. E depois desse evento, muita gente ia para casa fazer festinhas em que o deus do vinho, Dionísio, era venerado na prática. Atenas deixou o protagonismo na história, mas a sacanagem não. Toda civilização deu um jeito de manifestar seus ímpetos sexuais. Coube aos gregos definir a palavra devassidão. A palavra pornográficos significa escrito sobre as prostitutas. O sentido da palavra mudou. Hoje no dicionário, pornografia é expressão ou sugestão de assuntos obscenos. Quando chegou a fotografia, as máquinas de impressão, a produção em série e mais barata deu força à pornografia. E a partir da segunda metade do século XIX, fotos de modelos nuas e livros ilustrados começaram a ser vendidos nas principais cidades do mundo. A onda chegou ao Brasil por volta de 1870 e ganhou milhares de fãs. No final do século, mais uma vez a tecnologia seria peça fundamental para a popularização da pornografia. Agora a novidade era o cinema. As fitas tinham de 7 a 15 minutos e eram filmadas na França, nos Estados Unidos e Argentina, um dos principais polos mundiais de produção cinematográfica erótica. Já com a chegada do videocassete, os apreciadores do pornô não precisavam mais se expor nas portas de salas sujas de cinema. Podiam se divertir na privacidade de casa. Com a chegada, então, do vídeo, o pornô passou a ser produzido em larga escala e com uma linha de montagem. Mas a explosão se deu mesmo nos anos 90. O pornô encontrou na internet uma plataforma como nenhuma outra. As estatísticas de 2017 do PornoTube impressionam. A plataforma de vídeos eróticos contabilizou 81 milhões de visitantes por dia, com cerca de 28,5 milhões de visitantes no ano, fazendo com que 24 milhões de pesquisas fossem realizadas. Isso significa 50 mil buscas por dia. Thank you.
Thank you.
Tá bem.